Olá, bom dia. Hoje, às 11 horas da manhã, a presidenta Dilma Rousseff recebe aqui no Palácio do Planalto a presidente do Conselho Público Olímpico, Luísa Trajano. Às 3 da tarde, a presidenta se reúne com o presidente da Companhia Siderúrgica Nacional, Benjamin Steinbrück. E às 6 da tarde, tem reunião marcada com o ministro da Saúde, Marcelo Castro. Bom, e hoje, às 2 da tarde, também está marcada uma reunião do Fórum de Debate sobre Políticas de Trabalho, Emprego, Renda e Previdência Social. Essa reunião vai acontecer aqui no Salão Leste, que fica no segundo piso do Palácio do Planalto. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.